Em Arasatuba, uma tentativa de assalto em uma casa terminou com dois policiais baleados. A repórter Jéssica Tábuas está no quartel da PM e ao vivo tem as informações para a gente. Tábuas, que tipo de informação você tem sobre esse caso? Bom dia para você. Oi, casa Grande, bom dia para você, bom dia para todos que acompanham o SBT Interior. Olha essa tentativa de assalto aconteceu no Jardim Monte Carlo, aqui em Aracatuba, na casa de dois policiais militares. Segundo informações da PM, o casal colocou o filho de 11 anos para dormir e, ao sair do quarto, eles se depararam com dois indivíduos no corredor da residência, armados com um revólver e apontando a arma para eles. Mas para falar melhor sobre esta ação, aqui ao meu lado ao lado está o major da Polícia Militar, Militar. Luiz Araújo, major bom dia para o senhor. Esses criminosos queriam dinheiro, né? Bom dia. Sim, eles invadiram a casa dos policiais militares, né? é, inicialmente requisitando dinheiro. Né? Separaram o casal, né? deixaram a, ela na área da frente. E um dos meliantes percorre, percorrendo a casa com ele a né? procura de dinheiro, insistindo a todo momento, mediante violência, grave ameaça. E quando esse indivíduo viu que havia uma peça de fardamento da polícia militar lá no interior da residência, de imediato já informou ao outro efetuou disparos contra ele, e o outro, meliante, também efetuou disparos contra ela. Né? E nessa circunstância, até três disparos foram efetuados em direção à cabeça dela, que chegaram a falhar. Né? Ela, muito assustada, é, tentou sair da residência e esse indivíduo fez um quarto disparo que acabou atingindo a perna dela por trás. E também houve toda uma luta corporal entre eles, né, Major? Sim, né, pelo... Né, a gente não tem ainda as informações precisas, porque é, ela que nos abasteceu com maiores dados, né, e ele está numa situação, ainda tá internado, está sob cuidados médicos, então nós não temos ainda detalhes sobre o que aconteceu dentro da residência com ele, né, mas tudo indica que é, ele foi atingido por dois disparos, né? Um na região da face, que se alojou no céu da boca, e outro na região do pescoço que está alojado próximo à coluna vertebral. Mas mesmo nessa situação baleada, a policial conseguiu entrar em contato com vocês, né? Sim, ela baleada na perna, ela entrou em contato com o 90, passou todas as informações para que a viatura chegasse e desse o suporte a eles. Rapidamente sobre as investigações, Major, vocês já têm alguma pista desses bandidos? O que eu posso afirmar por enquanto é que as investigações estão em andamento né? é, e nós temos já alguns resultados positivos com relação à autoria. Tá certo, obrigada pelas informações. E só para atualizar vocês de casa sobre o estado de saúde dessas vítimas: o homem de 50 anos está na Santa Casa de Aracatuba e o estado de saúde dele é estável. Já a mulher de 44 anos está em um hospital particular aqui da cidade. O estado de saúde também é estável, mas não há previsão de alta. Casa Grande é com você.